dica para você que busca um ambiente interessante para fazer as suas leituras, uma grande quantidade de títulos, é aqui na Estação do Saber, a biblioteca aqui de São Joaquim da Barra. Olha só a grande quantidade de títulos, vários livros. Muitas pessoas vêm aqui diariamente ver esses livros e lerem também. E aqui a gente vê os títulos mais procurados do ano de 2016. O Segredo foi o livro mais retirado durante o ano, saiu 50 vezes. E outros títulos, 50 Tons de Cinza, Divergente, Vendedor de Sonhos. E aqui também a lista das pessoas que mais leram no ano de 2016. Muito importante para aquelas pessoas que estudam e buscam por uma leitura. E a gente vai falar um pouquinho com a Silvana Rossi Servi, que é bibliotecária e responsável aqui pela Estação do Saber, e vai falar um pouquinho sobre esse assunto. Silvana, um local aconchegante, agora com ar-condicionado, como é que tem sido a procura da população aqui, dos leitores? Eu sou suspeita, eu amo esse lugar, amo essa biblioteca e o pessoal também adora, é muito procurada, é um lugar que realmente transformam vidas, mudam histórias. Eu sou muito fã daqui. Muito aconchegante agora, né, com o ar-condicionado. O que as pessoas têm falado também com relação a isso? Ah, muito agradável. Estava muito difícil, né? Com o nosso verão, estava sendo assim muitas vezes sobre-humano ficar aqui. Então, realmente é um lugar totalmente climatizado, agradável, lugar de encontros, de saber. E é biblioteca, né, gente? Eu sou apaixonada. Muitos títulos da literatura brasileira, de outras também, literatura estrangeira. Muitos títulos, livros variados, né, Silvana? Nós temos cadastrado hoje 13.232 livros em todas as áreas do conhecimento humano. Na realidade, a área que mais tem no acervo é literatura brasileira e literatura universal. E também não esquecendo da literatura infanto-juvenil, que é a sala lá da frente. Agora, a gente mostrou até agora há pouco sobre os livros que as pessoas mais retiram no momento de ler, que é O Segredo, temos outros livros também, né? Outros títulos. Como que é isso, Silvana? Então, é bem bacana porque a gente vê a diversidade de público que vem. Então, tem livros da literatura clássica, né, que os estudantes, os vestibulandos procuram, e também da literatura de um modo geral, psicologia, livros de autoajuda, e todas as áreas do conhecimento. Então, você vê com isso a diversidade de leitores que frequenta a biblioteca. É de 0 a 100, viu? E também aqueles que mais leram durante o ano são destaques, né? Então, esse é o segundo ano que a gente faz isso. É muito legal, é um estímulo, é uma alegria para quem recebe. E muitas vezes quem recebe fala, Silvana, no ano que vem eu quero retirar mais livros. Então, é um estímulo, é um agrado que a gente dá com muito afeto, com muito carinho para os leitores da nossa biblioteca. E a biblioteca funciona, qual horário, Silvana, e qual convite que fica também para os leitores, para aquelas pessoas que querem começar também a ler, estudar, fazer currículos, a internet gratuita também aqui? Pois é, vale ressaltar também que a gente tem um outro suporte, né? Temos aí a internet cidadã e a agenda cidadã com 20 computadores, todos interligados à internet, com impressão gratuita. Então, para trabalhos, para currículo, como você disse, é muito procurado, ainda mais hoje em dia, né? E também para documentos de um modo geral. E a biblioteca é aberta das 8 horas da manhã para o público até as 8h30 da noite. Não tem como não vir à Estação do Saber. Fica aqui o meu convite a todos e aqueles que não conhecem, que passem por aqui. É no centro da cidade, na Praça Francisco Stupello, 125.